O bóson de Higgs tem um apelido intrigante: a partícula de Deus. Esse termo despertou curiosidade e controvérsia. Foi popularizado pelo ganhador do Prêmio Nobel, Leon Lederman, em seu livro A Partícula de Deus. No entanto, alguns cientistas o consideram enganoso, sugerindo um elemento divino. Apesar disso, o apelido permaneceu na cultura popular, chamando a atenção para a importância da partícula. Vamos nos aprofundar na história e na ciência por trás dessa partícula fascinante. Em 1964, o físico Peter Higgs e outros fizeram uma previsão revolucionária. Eles propuseram uma nova partícula, agora conhecida como bóson de Higgs, para explicar como as partículas adquirem massa. Antes disso, o conceito de massa na física de partículas não era bem compreendido. Higgs e seus colegas sugeriram que um campo permeia o universo, agora chamado de campo de Higgs. Esse campo interage com as partículas para dar-lhes massa, fornecendo uma peça que faltava no modelo padrão. A previsão do bóson de Higgs foi inicialmente recebida com ceticismo. Com o tempo, no entanto, a teoria se tornou uma pedra angular da física moderna. Peter Higgs e outros que contribuíram para essa teoria foram finalmente celebrados. Seu trabalho lançou as bases para uma das descobertas mais significativas da física de partículas. O mecanismo de Higgs explica como as partículas adquirem massa. Imagine o campo de Higgs como um campo invisível que preenche todo o espaço. As partículas se movem através desse campo, interagindo com ele e ganhando massa. Essa interação é semelhante à maneira como uma pessoa se movendo em uma multidão, como o carnaval desacelera. O mecanismo forneceu uma maneira de entender por que algumas partículas têm massa, enquanto outras não. Por exemplo, os fótons não interagem com o campo de Higgs e, portanto, permanecem sem massa. O mecanismo de Higgs é essencial para o modelo padrão da física de partículas. A descoberta do bóson de Higgs confirmou o mecanismo de Higgs. Este foi um marco significativo na física. Para entender como as partículas adquirem massa, precisamos nos aprofundar no campo de Higgs. Imagine o campo como um tipo de doce de leite cósmico. Quando as partículas se movem através desse doce de leite, elas interagem com ele e ganham massa. A força dessa interação determina o quão massiva uma partícula será. Nem todas as partículas interagem com o campo de Higgs igualmente. Algumas partículas, como os elétrons, interagem fortemente e ganham mais massa. Outras, como os neutrinos, interagem fracamente e permanecem quase sem massa. O bóson de Higgs é uma manifestação do campo de Higgs. Detectá-lo fornece evidências de que o campo existe. O campo de Higgs e seu bóson são fundamentais para a nossa existência. O campo de Higgs é uma pedra angular do modelo padrão da física de partículas. O modelo padrão descreve como as partículas fundamentais interagem por meio de três das quatro forças fundamentais conhecidas. O campo de Higgs interage com as partículas para dar-lhes massa, encaixando-se perfeitamente nesta estrutura. Sem o campo de Higgs, o modelo padrão estaria incompleto. A descoberta do bóson de Higgs foi um teste crucial da validade do modelo. Encontrar o bóson de Higgs confirmou que as previsões do modelo estavam corretas. O campo de Higgs também ajuda a unificar diferentes aspectos da física de partículas. Essa unificação é uma conquista significativa na ciência. O grande colisor de Hadrons, ou LHC, no CERN, foi construído para responder a perguntas fundamentais sobre o universo. Uma de suas missões principais era encontrar o bóson de Higgs. O LHC é o maior e mais poderoso acelerador de partículas do mundo. Ele colide prótons em velocidades próximas à da luz, recriando condições semelhantes às existentes logo após o Big Bang. O design e a construção do LHC foram tarefas monumentais. Ele se estende por um anel de 27 quilômetros sob a fronteira entre a França e a Suíça. Cientistas e engenheiros de todo o mundo colaboraram neste projeto. Em 2012, o LHC foi notícia com uma descoberta inovadora.
Cientistas do CERN anunciaram que haviam encontrado uma partícula consistente com o bóson de Higgs. Esta descoberta foi um triunfo para o LHC e para a comunidade científica global. Em 4 de julho de 2012, o mundo da física celebrou uma conquista extraordinária. Cientistas do CERN anunciaram a descoberta de uma nova partícula consistente com o bóson de Higgs. Este foi um evento memorável, confirmando quase 5 décadas de previsões teóricas. A descoberta foi possível graças às poderosas colisões do LHC e a detectores sofisticados. Equipes de cientistas analisaram grandes quantidades de dados de trilhões de colisões de prótons. Eles procuraram por assinaturas específicas que indicariam a presença do bóson de Higgs. Encontrar o bóson de Higgs foi uma confirmação significativa do modelo padrão. Validou o mecanismo de Higgs e nossa compreensão de como as partículas adquirem massa. A descoberta também demonstrou o poder dos esforços científicos colaborativos e internacionais. O anúncio foi recebido com entusiasmo e aclamação. A descoberta do bóson de Higgs teve um impacto profundo na ciência e além. Confirmou aspectos-chave do modelo padrão, solidificando seu papel como uma teoria fundamental na física. A descoberta do bóson de Higgs também inspirou novas pesquisas e desenvolvimentos teóricos. Além de seu significado científico, a descoberta capturou a imaginação do público, destacou a importância da pesquisa fundamental e a busca para entender o universo. O bóson de Higgs se tornou um símbolo de conquista científica e curiosidade. O sucesso do LHC mostrou o potencial das colaborações científicas em grande escala. Esses avanços beneficiam não apenas a física, mas também outros campos, incluindo medicina e computação. A descoberta foi um lembrete de que explorar o desconhecido pode levar a descobertas e inovações revolucionárias. O bóson de Higgs desempenha um papel crucial na nossa compreensão do universo. Ao dar massa às partículas, ele permite a formação da matéria. Sem o bóson de Higgs, o universo seria um lugar muito diferente. Não haveria átomos, estrelas, planetas ou vida como a conhecemos. O bóson de Higgs ajuda a explicar por que certas partículas têm massa e outras não. Essa compreensão é essencial para compreender o comportamento e as interações das partículas. A descoberta do bóson de Higgs também abre novas vias de pesquisa. Os cientistas agora exploram questões sobre o campo de Higgs e suas propriedades. Entender o bóson de Higgs é um passo para uma compreensão mais profunda do universo. O termo partícula de Deus levou a vários equívocos. Primeiro, sugere um aspecto divino ou sobrenatural, o que é enganoso. O bóson de Higgs é um conceito científico, baseado em física e evidências. Não tem nada a ver com religião ou teologia. Segundo, o termo implica que o bóson de Higgs é a resposta final para todas as perguntas. Na realidade, é uma peça de um quebra-cabeça maior. A ciência é um processo contínuo de descoberta e compreensão. O bóson de Higgs é crucial, mas não é o fim da jornada. Os cientistas preferem o termo bóson de Higgs, porque reflete com precisão a natureza científica da partícula. Concluindo, o apelido partícula de Deus tem vantagens e desvantagens. Captura a imaginação do público e destaca a importância da partícula. No entanto, também pode induzir ao erro e criar conceitos errôneos. O termo bóson de Higgs é mais preciso e cientificamente apropriado. O bóson de Higgs é uma pedra angular da física moderna. Sua descoberta confirmou o mecanismo de Higgs e o modelo padrão. Ele explica como as partículas adquirem massa, permitindo a formação da matéria. O bóson de Higgs é essencial para entender o universo e suas forças fundamentais. A descoberta do bóson de Higgs é uma prova da curiosidade humana, engenhosidade e busca incessante pelo conhecimento. Seja chamando de partícula de Deus ou bóson de Higgs, sua descoberta é um marco na busca para compreender o cosmos.